Então, boa tarde a todos e a todas. Bem-vindos e bem-vindas a essa sessão do Tribunal Superior Eleitoral, hora declarada aberta. A pauta tem exclusivamente um processo, recursos interpostos de uma decisão do Tribunal Regional Eleitoral do Paraná. Então, as partes são reciprocamente recorrentes e recorridas. Dispensada a leitura do relatório, passo a palavra originalmente para os integrantes da banca, Peron e Simon, advogados que representam os irmãos José Silva e João Silva. Questão de Excelência, ordem, Excelência. poderia pedir a inversão das exposições orais, tendo em vista que são autores das demandas os nossos adversários? Indefiro o requerimento, né? Claro que gostaria de consultar os demais integrantes da banca, mas tendo em vista a condição recíproca de recorrentes e recorridos, né, a palavra será dada inicialmente àqueles que propuseram, né? São aqui os defendentes, né? O José Silva. Excelência, data máxima vênia, excelência, se me permite apenas insistir uma última vez. Senhor presidente, eu gostaria de ouvir a banca, por favor, doutora Karina e doutor Luciano. Senhor presidente, se não me falha a memória, acho que no edital consta que as sustentações orais seriam iniciadas pelos autores da demanda, embora ambos sejam recorridos. Eu Perfeito. acho que lá ela pode esclarecer isso para a gente. Não, perfeito. Então, é o escritório Pinheira e Duque, né, que começa. Exato. Sim. Então, defiro o requerimento tempestivo e oportunamente feito aqui pela bancada de Carlos Cunha, Marcos Rocha e o Partido Comunista, e passo a palavra, então, ao escritório Pinheira e Duque. Bom. Meus cumprimentos ao excelentíssimo senhor ministro-presidente, senhora ministra, senhor ministro, doutor procurador-geral eleitoral e também aos demais presentes. Meu nome é Amanda Gortari, sou advogada do escritório Pinheiro e Duque, que representa o Partido Comunista, Carlos Cunha e Marcos Rocha, na presente demanda. Pelos próximos 7 minutos e 30 segundos, tratarei das questões preliminares. Excelências, 9 meses separam o ajuizamento da primeira ação até a presente sessão de julgamento. Curiosamente, somente após a perda de seus mandatos, é que os irmãos Silva retiraram da manga esse rol de nulidades que não possui peso suficiente para prejudicar a discussão de mérito. Por tais motivos, rebaterei cada uma dessas nulidades. A primeira delas diz respeito à suposta ausência de interesse recursal do Partido Doutora, Comunista, do por favor, Carlos Cunha e Marcos Rocha. doutora, por Sim, favor, uma excelência. indagação aqui da presidência. A senhora mencionou que só agora as nulidades foram arguídas, mas no processo eleitoral havia um momento anterior no qual essa arguição poderia ser feita? Sim, excelência. É justamente esse o nosso ponto. Essas nulidades poderiam ter sido suscitadas anteriormente, mas, convenientemente, a defesa somente se utilizou desse momento como uma nulidade de bolso, uma nulidade de algibeira, para tentar reverter a decisão que lhe foi desfavorável. Contudo, há sim interesse recursal dos meus clientes para propor o presente recurso ordinário, uma vez que o acórdão do Tribunal Regional Eleitoral do Paraná proveu parcialmente os pedidos feitos pelas partes, portanto, elas são sucumbentes formais e materiais, em sede de preliminar, em relação à ilicitude da gravação ambiental e à ausência de litisconsórcio passivo necessário, e em mérito, em relação à configuração da captação ilícita de frágil, da arrecadação ilícita de recursos e do abuso de poder religioso, todos enquanto modalidade do abuso de poder econômico. Dito isso, no que tange à discussão de legitimidade do presente caso, que é a segunda nulidade arguída pela defesa, essa também não merece prosperar, uma vez que o Partido Comunista era parte legítima para propor ação impugnativa de mandato eleitivo. À época da propositura, as eleições gerais de 2022 já haviam acontecido, a coligação já havia sido desfeita e o Partido Comunista não figurava no polo passivo das ações que estão sendo julgadas aqui hoje. Portanto, não havia qualquer óbice que impedisse que o Partido Comunista representasse contra os irmãos Silva, conforme a própria leitura do artigo 22 da Lei 64 de 90.
Esse artigo também não menciona um termo inicial para o ajuizamento de AGE, que é a terceira nulidade solicitada pela defesa. Neste caso, desde janeiro do ano eleitoral, a pré-candidatura de João Silva era de conhecimento público notório, tanto é que ele já havia iniciado e investido em uma massiva pré-campanha, com inúmeros eventos presenciais e excessivas publicações nas redes sociais. Desde aquele ano, o período de convenções partidárias também já havia iniciado. Excelências, era inequívoco que João Silva se tornaria candidato, tanto é que isso efetivamente aconteceu 48 horas após o ajuizamento. O lapso temporal, portanto, entre o ajuizamento da ação e o registro de candidatura é ínfimo, incapaz de causar qualquer prejuízo que enseje a nulidade processual, tanto é que a parte tomou ciência da ação foi citado após o registro, quando já era candidato. Quanto à suposta impossibilidade de reunião das demandas, que é a quarta nulidade solicitada pela defesa, essa também não merece proceder, uma vez que o artigo 96B da Lei 9.504 estabelece que a reunião das demandas acontece quando há uma similaridade fática entre as ações. E, excelências, uma coisa que não falta entre essas ações são semelhanças fáticas. Elas todas possuem pontos de interseção, detêm a mesma relação jurídica base, e isso afasta qualquer alegação de separação. O julgamento do recurso ordinário número 165.826 deste tribunal foi fixado que a reunião das demandas não é obrigatória e, portanto, não pode resultar por si só em invalidação de decisões judiciais. Quanto à quinta nulidade em razão da suposta apreciação intempestiva e errônea do incidente de suspeição, essa também merece ser afastada, porque este tribunal tem um entendimento fixado na exceção de suspeição número 19 de 2002 de que a simples alegação de amizade entre o magistrado e o candidato não basta para fundamentar a decisão de suspeição de juiz eleitoral. Tanto é que, no presente caso, na primeira instância, esse incidente foi facilmente afastado e não há, nos autos, qualquer manifestação da defesa e objeção em relação a isso. Agora, no que tange à ausência de litisconsórcio passivo necessário e à ilicitude das gravações ambientais, o acórdão do Tribunal Regional Eleitoral do Paraná merece ser reformado. Isso porque houve a regular composição do polo passivo das ações. Desde 2016, esse tribunal possui o entendimento de que é dispensável a formação do litisconsórcio passivo necessário quando o agente não candidato atua na condição de mero mandatário. Isso, inclusive, foi objeto de dois recursos especiais, o de número 42.270 e o de 32.372, ambos de 2019. Basta a indicação do beneficiário final no polo passivo da demanda para que ela seja corretamente composta. No presente caso, o presidente do Centro Espírita e o gerente do restaurante não atuaram de forma autônoma. As gravações ambientais são provas concretas e robustas disso. Ambos agiram como meros mandatários, como atores secundários que apenas obedeceram ao enredo fixado pelos atores principais. E é por conta disso também que a licitude das gravações ambientais merece ser reconhecida por essa corte. A gravação espontânea, sem induzimento e feita por um dos interlocutores não fere o direito à privacidade, independente de ter sido feita em ambiente público ou privado. Isso foi objeto do recurso especial número 29.873, de 2019. No presente caso, não houve induzimento por parte do funcionário do restaurante, posto que ele apenas iniciou a conversa e a gravação. O gerente aqui, na condição de mandatário, reiterou a proposta de promessa de cargos públicos feita pelo candidato João Silva, promessa que está comprovada nos autos com termos de declaração, gravações e testemunhos dos funcionários do restaurante. Por fim, de acordo com o artigo 10º, parágrafo 1º da Lei de Interceptação Telefônica, não constitui crime a gravação feita por apenas um dos interlocutores. Portanto, excelências, não é possível observar qualquer ilicitude ou crime nas gravações ambientais. Senhor presidente, então, por gentileza, eu gostaria de um esclarecimento da nobre advogada quanto ao interesse recursal da parte, uma vez que o TRE do Paraná cassou os mandatos, né, dos recorridos e também decretou a ineligibilidade dos irmãos Silva. Esse ponto não ficou claro para mim. Qual seria o interesse recursal da parte? Senhor ministro, presidente, excelência, eu gostaria de ter mais um minuto para poder responder a sua pergunta e também fazer os meus pedidos. Prefiro.
Obrigada. Excelência, esse interesse reside justamente no sentido em que não foram acatados todos os pedidos dos meus clientes, uma vez que eles não, os recorridos, eles não foram cassados em razão, por exemplo, do abuso de poder religioso, que será melhor explicado a seguir, de acordo com a advogada Graziela Guedes. Por tais razões, a inexistência do litisconsórcio passivo necessário e a licitude das gravações ambientais devem ser reconhecidas por esta corte e as demais preliminares suscitadas pela defesa merecem ser afastadas. Muito obrigada. Consulto a doutora Karina, a doutor Luciano, sobre interesse em arguir de alguma forma aqui a oradora. Eu já estou satisfeita, senhor presidente. Muito obrigada. Eu também, senhor presidente. A pergunta que eu ia fazer, a doutora Karina antecipou. Perfeitamente. Então, passo a palavra à segunda oradora do escritório Pinheira e Duque. Excelentíssimo, senhor presidente do Tribunal Superior Eleitoral, senhor ministro relator, senhora ministra, senhor procurador-geral eleitoral. Meu nome é Graziela Guedes, advogada do escritório Pinheiro e Duque, representante do Partido Comunista, Carlos Cunha e Marcos Rocha, e pelos próximos 7 minutos e 30 segundos tratarei das questões relativas ao mérito. Excelências, estamos aqui não por uma, nem duas, mas por 5 formas de abuso de poder econômico cometida pelos irmãos Silva, que foram graves o suficiente para macular a legitimidade do pleito, a normalidade das eleições e a vontade dos eleitores. Foram elas a captação ilícita de sufrágio, a arrecadação ilícita de recursos, a propaganda antecipada, o uso indevido dos meios de comunicação e o abuso de poder religioso. E a partir de agora, demonstrarei de um por um por que a cassação de mandato deverá ser mantida. Iniciando então pelo meu primeiro ponto relativo à captação ilícita de sufrágio, aqui não se requer o conhecimento do ilícito previsto no artigo 41-A, até porque lá é necessário que haja então o período eleitoral. Neste caso, a captação ilícita é reconhecida como uma forma de abuso de poder econômico no artigo 22 da Lei Complementar 64 de 90. Isso porque, de acordo com o ministro Herman Benjamin, no RESP 58738, fatos ocorridos em períodos anteriores à eleição, desde que venham a ser posteriormente empregados durante a campanha, podem ser reconhecidos como uma forma de abuso de poder econômico. E foi exatamente o que aconteceu aqui, quando os irmãos Silva utilizaram-se dos seus recursos de forma desproporcional para estimular que os seus funcionários dos restaurantes obtivessem de forma indevida votos de eleitores, o que também desequilibra a normalidade do pleito. Isso também foi desequilibrado de acordo com a segunda forma de abuso de poder econômico relativa à arrecadação de recursos de forma ilícita. Isso porque os irmãos obtiveram, através de doação indireta por pessoa jurídica, recursos para a campanha eleitoral, o que é vedado no nosso ordenamento jurídico desde o julgamento da ADI 4650. Neste julgamento, a ministra Rosa Weber ainda fez questão de determinar que a face real de um problema é sombria e não há um sistema perfeito ou ideal que possa afastar essa possibilidade. E por isso, doutora, neste caso... A presidência gostaria de indagar a Vossa Excelência se existe regulação com relação à arrecadação de recursos na pré-campanha. Excelência, neste caso, os candidatos também deveriam ter se filiado ao limite máximo de recursos que poderiam ser aduzidos durante a campanha e pré-campanha, que não poderiam ultrapassar o limite de 2%. No caso, além de ter sido uma doação de forma indireta já vedada pelo nosso ordenamento, ainda ultrapassava o limite máximo possível de arrecadação dos recursos, tendo em vista que eles tiveram pelo menos mais de 20 milhões de reais também destinados à pré-campanha, o que nos leva à terceira forma de abuso de poder econômico dispensada pelos candidatos, que foi justamente a propaganda antecipada. Estes recursos foram utilizados pelos candidatos justamente para a contratação de empresas de marketing que os auxiliaram em atos massivos de pré-campanha, o que nos leva, então, à verificação da propaganda antecipada. Ainda que, para que seja verificada uma forma de propaganda antecipada, seja preciso um pedido expresso de voto, no RESP 22731, de relatoria do ministro Edson Fachin, foi entendido que, de acordo com a situação fática, pode sim ser afastada a necessidade do pedido expresso de voto, e foi exatamente o que aconteceu aqui. Isso porque, ainda nos afiliando a um outro julgado deste tribunal, que foi o da senadora Selma Arruda, é preciso que seja avaliado o impacto da pré-campanha na campanha final e no resultado do pleito.
é preciso que se avalie o período de exposição e a abrangência das mensagens. Neste caso, os candidatos João Silva e José Silva tiveram mais de 200 dias de pré-campanha queimando a largada para a corrida eleitoral. Além do mais, eles utilizaram também de 60 minutos a mais em entrevistas de rádio, o que pode parecer ínfimo diante de toda uma campanha eleitoral, mas que, somado com todos os outros fatos já praticados por ele, tornam, sim, a cassação de mandato a medida necessária para o restabelecimento da soberania popular. Além do mais, eles também tiveram o uso indevido dos meios de comunicação, que é justamente a quarta forma de abuso de poder econômico neste caso. Os candidatos, além de terem iniciado com atos massivos de pré-campanha, também utilizaram suas mensagens no WhatsApp e em redes sociais como Facebook e Instagram. Neste caso, é preciso verificar a forma como esta mensagem poderia ter sido perpassada através de outros eleitores. Isso porque ela extrapolaria os limites particulares dos grupos que ali estariam. Inclusive, neste caso, foram ainda averiguadas a disseminação de fake news, o que também corrobora o motivo de extrapolação do particular, tendo em vista que essas mensagens com certeza teriam um maior índice de propagação do que outras que fossem apenas informações durante campanhas eleitorais. Além disso, os algoritmos das redes sociais, que existem em Facebook e Instagram, por exemplo, acabam expondo eleitores que não têm a mínima intenção em obter contato com aquele tipo de informação às informações que os irmãos, por sua vez, despendendo seus recursos, tendo em vista que já era uma família influente no estado do Paraná, possuíam shoppings, restaurantes e até mesmo rádios, utilizavam para propagar também a sua campanha eleitoral, que naquele momento eles pregavam como a nova política. E isso, com certeza, foi grave o suficiente para influenciar e impactar na decisão final dos eleitores. Além do mais, por fim, e para coroar todos os abusos de poderes econômicos perpassados pelos irmãos, há o abuso de poder religioso. Neste caso, não se requer que seja reconhecido como um ilícito autônomo, mas sim como uma forma de abuso de poder econômico. Isso porque, neste caso, os irmãos utilizaram do aparato da entidade eclesiástica, no caso do Centro Espírita, para obter, mais uma vez, vantagem diante dos demais candidatos e influenciar novamente a vontade dos eleitores. E foi exatamente o que aconteceu. Como a minha colega bem mencionou, a gravação deixa claro que no Centro Espírita foi feito um discurso favorável aos irmãos, o que desequilibra completamente o pleito e não pode ser reconhecido como uma normalidade. Inclusive, o ministro Edson Fachin, no RESP 8018, determinou que o comprometimento da igualdade da disputa deve andar lado a lado com a legitimidade do pleito. E isso, excelências, nos leva, então, à cassação de mandato dos irmãos. Por fim, a cassação deve não apenas ser mantida, mas também deve ter a sua eficácia imediata reconhecida. Isso porque, apesar de não ser a regra por conta do artigo 257, parágrafo 2º do Código Eleitoral, que nos dá o efeito suspensivo do recurso, neste caso, tendo em vista que os abusos inverteram a vontade popular, é necessário, portanto, que haja o devido afastamento desses candidatos dos cargos para os quais foram eleitos, tendo em vista que isso foi feito de forma legítima, de acordo com todo abuso de poder perpetrado. É por isso, então, excelências, que meus clientes requerem que seja reconhecido, sejam mantidos os efeitos da tutela, para que seja reconhecida a eficácia imediata da decisão, bem como a decisão da corte em primeiro grau, e, por fim, que seja reconhecido também a realização de propaganda antecipada e lícita, os gastos excessivos de pré-campanha e uso abusivos dos meios de comunicação social. Obrigada. Consulto a ministra Karina e o ministro Luciano sobre interesse em questionar a oradora. Ela fez referência aí no final da apresentação oral dela sobre o abuso de poder religioso. Eu gostaria só que ela esclarecesse quanto à matéria de fato, o que justificaria a arguição dessa conduta em relação à gravidade da conduta. Isso não ficou muito claro para mim. Eu gostaria do esclarecimento em relação a esse ponto, senhor presidente. Para agora? Antes de responder essa pergunta, eu questiono ao senhor presidente se eu tenho limite de tempo para respondê-la. Seja expedita, né? Porque o seu tempo de oração foi preenchido integralmente. Responda de forma breve. Obrigada. Senhora ministra, neste caso, o abuso de poder religioso é considerado um abuso de poder econômico e possui gravidade porque os irmãos, mais uma vez, obtendo os seus recursos, utilizaram eles de forma desproporcional com os demais candidatos para utilizar do aparato da instituição eclesiástica. Neste caso, não se tratava apenas do discurso proferido
pelo presidente do Centro Espírita naquele momento, mas da utilização do Centro Espírita como um mecanismo de forma de propagar e promover a sua eleição. E por isso, deve ser reconhecido como abuso de poder econômico também, neste caso, que culmina na cassação. Satisfeita, senhor presidente. Muito obrigada. Ministro Luciano, algum questionamento? Não, senhor presidente. Era só para esclarecer também. Eu também não havia sido convencido no que tange a questão do abuso do poder religioso, mas ela agora esclareceu bem o ponto que ela está atacando. Só isso. Perfeitamente. Então, agora sim, passo a palavra aos advogados da banca Peron e Simon. Muito obrigado, senhor presidente. Boa tarde a todos. Cumprimento a todos os ilustres ministros aqui presentes, bem como ao nobre parquê eleitoral e também nossos colegas que integram o polo adversário. Vejo que são ambas mulheres, portanto, fico muito feliz de saber que a advocacia eleitoral está bem representada por todos os gêneros. As acusações postas pelos autores são duras, mas ao longo dessa sustentação, esperamos demonstrar para vossas excelências que deixou-se de trazer às bailas as questões mais importantes. Doutor, que... doutor, um esclarecimento aqui a essa presidência. É um processo criminal? Tem alguma acusação? Tem uma denúncia? Peço perdão pela forma como me expressei. Não foi esse o intuito das palavras que escolhi. E qual seria a forma adequada, né, de fazer referência? O polo contrário. Peço desculpas. Sigo, então. Então, vamos demonstrar essas questões que são importantes para a análise de vossas excelências. Primeiramente, devemos lembrar que José Silva e João Silva foram eleitos com ampla maioria esmagadora de votos. O senhor José Silva, o deputado federal mais bem votado de todo o Brasil, e o senhor João Silva, o governador eleito com 68% dos votos. Portanto, devo dizer que estamos aqui em defesa dos interesses não só de nossos clientes, como também da soberania popular de todo o estado do Paraná. Pois não. Começaremos nossa exposição com as questões preliminares e falando primeiro do mau procedimento do TRE Paraná, que ao julgar o incidente de suspeição do desembargador relator do Tribunal ACOR, deixou de cumprir o disposto em seu próprio regimento interno, que em seu artigo 112 estabelece que o juiz membro arguido não participará do julgamento do respectivo processo. Veja, senhor presidente, o Tribunal do Paraná poderia ter decidido diferentemente sobre a sua forma de proceder, mas assim escolheu e deixou de dar cumprimento à ordem que ele mesmo estabeleceu para a sua atuação. Portanto, fica maculado aí os processos julgados no TRE Paraná por conta do desprestígio da norma processual adequada. Tratemos agora de outro assunto preliminar, o aditamento extemporâneo da IJE pelo Ministério Público. Vejam, a inicial foi editada em 15 de abril, meses após a diplomação dos eleitos, para incluir fatos e provas novas ao processo. Sabemos que o prazo para a propositura de IJE se encerra com a diplomação dos eleitos, e mesmo o prazo maior para a propositura de AME se encerra 15 dias após a diplomação. Portanto, por que haveria o Ministério Público de incrementar suas demandas, tendo seu direito decaído para a propositura de novas causas de pedir? Pedimos, então, dessa forma, a desconsideração dos pedidos relativos ao poder de abuso econômico e também os gastos indevidos objetos de aditamento pelas partes. Agora, passando ao mérito, se ainda assim vossas excelências decidirem por enfrentar a questão do abuso de poder religioso, devo dizer que a fala do presidente do Centro Espírita ocorreu de forma livre, não houve nenhum pedido, não há provas nos autos de que o senhor José e também o senhor João Silva tenham pedido que tal discurso tenha sido feito, nem tampouco nenhum membro da campanha ou mesmo da família Silva. Portanto, o representante do Centro Espírita proferiu o discurso no uso de sua liberdade de expressão e de credo. E ainda assim, ainda que consideremos o discurso, ainda que o presidente do Centro Espírita tenha se utilizado da maior eloquência que uma pessoa possa utilizar, ele seria capaz apenas de influenciar 1% da população, visto que, segundo o último estudo realizado pelo IBGE, último censo, apenas 1% da população do estado do Paraná professa fé espírita. Portanto, veja, qual seria o potencial lesivo do discurso livremente... Uma pergunta dessa presidência. O templo religioso local era um bem de uso comum do público?
Excelência, há controvérsia em relação ao fato de o tempo espírita ser um uso, um bem de uso público, mas creio que essa questão pudesse ser, em todo caso, resolvida por conta da lesividade, o potencial lesivo da conduta. Em todos ambos os casos, inclusive esse posto por Vossa Excelência muito adequadamente, não haveria a adequada lesividade das condutas. Portanto, prossigo. Não há lesividade no suposto abuso de poder religioso encabeçado pelo presidente do Centro Espírita. Agora, a respeito das gravações ambientais no restaurante João Silva, pisamos que há ilicitude nas provas das gravações ambientais e sabemos da jurisprudência dessa corte citada por nossas nobres colegas do polo adversário, mas devemos instar Vossas Excelências a reverem esse posicionamento jurisprudencial, tendo em vista que é a causa de grande controvérsia no meio jurídico. Pois vejam, tratamos do direito fundamental à intimidade aqui. Que sociedade esperamos nós atingir se formos tratar do direito à intimidade e privacidade como exceção à regra? Quais seriam os efeitos práticos disso? Nossos cidadãos se comportariam como observadores eternos da má conduta de suas desavenças pessoais, de seus adversários, à espera do primeiro deslize para aí, então, colocar suas garras e jogá-los aos calabouços. Correríamos o risco de voltar à sociedade à época em que houve o governo do Partido Nazista, ou mesmo do período marcartista, para dar um exemplo menos grave, o que ocorreu nos Estados Unidos. Portanto, que sociedade queremos para nós? Indago essa corte. E Vossas Excelências possuem competência para dar uma nova visão a essa questão da ilicitude da gravação. Mas mesmo assim, se analisarmos as questões fáticas, os fatos que ocorreram no restaurante de João Silva, vemos, e aí devo dizer, que me causa espanto que tenha passado direto pelos julgadores do Tribunal ACOR e também pelo Ministério Público Eleitoral, o tom jocoso empregado por João Silva perante seus funcionários, em que pese aos entendimentos que essa corte não revê fatos, devo dizer que João Silva não pediu de maneira contundente os votos de seus, e nem prometeu cargos a seus funcionários, porque usou tom jocoso, era simplesmente uma brincadeira. Portanto, não existe subsistência, não existe razão nos pedidos dos autores. Peço perdão, mas simplesmente queria repisar o ponto de que trago essa questão de reanálise dos fatos, porque é matéria de suma importância, senhor presidente. Agora, concluo a minha primeira parte da sustentação e digo que já posso passar a palavra ao meu colega Tony. Só uma dúvida. Você não pode passar a palavra, porque quem está presidindo o trabalho é esse presidente aqui. Esse presidente Peço todo perdão, excelência. Não tive intenção de passar por cima de sua autoridade. Perdão concedido, mas antes de passar a palavra para o outro orador da sua banca, eu gostaria de ouvir os demais ministros aqui que acompanham esse julgamento. Doutor Luciano. Não, doutora Karina, a preferência para a senhora, depois eu falo. Senhor presidente, não ficou claro para mim, ele fala de gravações, essas gravações seriam ambientais? Porque, no caso, as reuniões... A hora que a senhora terminar, eu vou fazer uma pergunta que ele vai responder junto. Pronto. Então, não ficou claro para mim se a gravação era ambiental, porque, no caso, houve arguição de prova ilícita. Então, eu gostaria de um esclarecimento com relação a esse ponto. E eu vou complementar só dizer... Oi. Desculpa, doutor. Fique à vontade. Desculpa, pode terminar. Não, tanto em relação à reunião que houve no restaurante, quanto no templo, no centro espírita. Porque em ambas as situações, acho que a prova foi uma gravação ambiental. Ministro Luciano... Eu só queria indagar ao advogado que ele acredita que as gravações ambientais são ilícitas e não ficou claro para mim qual o porquê. Por que disso? Então, acho que ele entra em conjunto com a pergunta da doutora Karina. Por que elas são ilícitas? Que aconteceram essas três... Na realidade, são
três gravações, né? Uma no templo e duas no restaurante, uma com a gerência e outra com os funcionários. Então, aonde que ele defende essa ilicitude dessa gravação ambiental? Doutor advogado, o senhor tem a palavra. É, 2 minutos para a resposta das duas perguntas são lhe concedidos. Muito obrigado, senhor presidente. É, devo dizer que não questionamos a ilicitude da prova no centro espírita e entendemos que a questão foi devidamente tratada, inclusive, na parte do mérito. Agora, sobre a ilicitude das reuniões nos restaurantes, devemos dizer, a defesa deve dizer que tem conhecimento da jurisprudência dessa corte a respeito da ilicitude, mas vamos trazer à baila alguns detalhes. É, entendemos que, havendo direcionamento das declarações gravadas em gravações ambientais, a prova careceria de ilicitude, sobretudo tendo em vista que no ambiente de competição eleitoral é grande a vontade dos adversários de extraírem informações indevidas a qualquer custo de seus adversários. Portanto, encontraria óbvio a jurisprudência dessa corte o fato de que teria havido direcionamento. Vejam, o áudio encerra tão logo tenha dito o gerente o que pretendia aquele que gravou, que muito provavelmente agia a pedido dos adversários. Da mesma forma, devo pisar que havia as reuniões foram feitas em ambiente privado, sim, as gravações, porque, como sabemos, as reuniões de gerentes com seus funcionários, também do dono do estabelecimento com seus funcionários, são reservadas, não são gravações destinadas ao público geral dos clientes, são gravações privadas, sim. Portanto, rejeitamos a hipótese de que tenha havido gravação ambiental, mera gravação ambiental de todo o ambiente que poderia ser frequentado por toda sorte de pessoas que ele decidissem comer, excelência. Bem, senhores ministros, estão satisfeitos? Sim, senhor presidente. Muito bem. Então, passo agora a palavra para a réplica ao escritório Pinheira e Duque. Senhor presidente, eu creio que ainda falte o segundo orador se manifestar. É verdade. Então, o segundo orador, doutor Tony Henriques, essa presidência está dispersa nessa tarde. Né? Agradeço. Passo a palavra, então, ao segundo orador da banca, Peron e Simão. Obrigado, excelência. Boa tarde, excelências. Prossigo na defesa dos irmãos Silvas, nesse kafkiano processo, compartilhando convosco uma reflexão. Em nossa democracia, é proibido uma pessoa gastar seu próprio dinheiro com marketing pessoal? Excelências, abstraindo que o novel escritório Pinheiros Duque ignore nosso recurso ordinário, findando-se apenas aos memoriais, não podemos ignorar que entre a declaração de vontade dos irmãos Silva e a realidade de uma candidatura eleitoral, existem muitas etapas. A primeira delas, a escolha de seus nomes como candidatos pelo partido. E uma leitura realista dos fatos, ao contrário de toda essa teratologia jurídica, o marketing pessoal dos irmãos Silva, quando muito, foi uma estratégia para que esses estreantes em política se tornassem pretendentes viáveis às prévias de seu partido. É somente essa a razão dos gastos no primeiro semestre. Não o pleito que aconteceria mais de 4 meses e meio depois desse fato. Sabemos que a primeira disputa eleitoral é interna e que senadores ou deputados, detentores de mandatos, possuem maiores privilégios de indicação de candidatos. Doutor advogado, essa presidência gostaria de perguntar se, na visão de Vossa Excelência, se tratou então de propaganda intrapartidária? Não. Se tratou de propaganda, de marketing pessoal. Marketing que é usado por qualquer pessoa na vida social hoje em dia. É usado para você aparecer nas redes sociais. Eles são empresários. Eles precisam ter a sua vida pública de acordo com os paradigmas dos dias de hoje sobre a atitude de um empresário e suas empresas. Continuando, excelências, esses candidatos, esses irmãos Silva são meros estreantes. E ainda que suas famílias possuam tradição na política local,
Nenhum deles possuía um cargo nesse momento, logo não tinham força para indicá-los como candidato. Eu gostaria que os demais recorrentes nos apresentassem, mesmo que intempestivamente, alguma prova de que os irmãos Silva usaram em sua campanha eleitoral ao menos um slogan de sua pré-campanha. Isso sim configuraria crime eleitoral. Isso sim configuraria pedido antecipado de votos. Excelências, não há provas. Tudo que nossos oponentes possuem para nos acusar são a declaração de vontade dos irmãos Silva e seus ideais sociais. A lei das eleições, em seu artigo 36A, é clara. Se não há pedido explícito de votos, não há crime. Passando para outro tema, sobre as entrevistas nas rádios... Esclarecimento dessa presidente. Desculpa? Se trata de crime, no caso, aí a propaganda antecipada? Não, não se trata de crime. Conforme eu falei anteriormente, se trata especificamente de marketing pessoal. O dinheiro que eles gastaram é marketing pessoal, não é crime. A campanha pré-eleitoral acontece apenas 15 dias antes da convenção. Não estamos falando desse fato. A contraparte está tentando inverter a lógica do caso, trazendo para uma irrealidade. Nós estamos aqui tentando colocar o caso no seu devido eixo. Pode prosseguir, doutor. Em outro tema, sobre as entrevistas nas rádios, cabe lembrar que essas ocorreram no primeiro semestre daquele ano. Ou seja, mais de 135 dias antes do pleito, antes até das convenções partidárias. Além disso, nos parece má fé supor que 15 minutos de entrevista teriam influência nos resultados das urnas 4 meses e meio depois desse fato. Cabem aqui as palavras do ministro Edson Fachin, na RESP 114, trazida nos memoriais da parte contrária. O que a prova, prova no caso presente? Em resposta, nada. Sobre usar as fake news como argumento para a cassação de um mandato, consideramos um paradoxo sem precedente. Devido à massiva difusão de notícias falsas na atualidade, todos os candidatos acabam sendo beneficiados por essa prática em alguma medida. Se caçarmos todos os candidatos beneficiados por fake news, não sobraria ninguém para diplomarmos. Um capítulo à parte é sobre os recursos de campanha. Nossos representados são jovens empresários, como já dito, e sua imagem social é motivo regular de alto investimento. Ao mesmo tempo, como adeptos da nova política, transparência lhes é fundamental. Naquele ano, cultivando seu sonho de candidatura, investiram para a potencialização de seus nomes junto a quadros do partido, visando a incerta aprovação em futura convenção. Quando finalmente foram escolhidos pelo partido, tiveram de tomar uma decisão ética, acomodar em seu limite de gastos eleitoral todos os valores previamente investidos em seu marketing pessoal. Naquele ano fiscal, assim como no período eleitoral, gastaram apenas 1/3 do limite estabelecido em seu estado, ao contrário do gasto absurdo que o novel escritório da contraparte acusa em sua falta de percepção do caso. Como vimos, toda essa transparência lhes garantiu a aprovação das contas pelo TRE. Em aditamento irregular, conforme exposto por meu nobre colega, o parquet eleitoral ratifica os mesmos gastos no período eleitoral. Porém, esquizofrenicamente, o MP os acusa de ultrapassar em R$8.000 esse limite. Desculpem, excelências, mas é cristalino que esses R$8.000 estão contidos nos outros 2/3 não gastos no período eleitoral por nossos representados. Por fim, digníssimos, ninguém nega que também em 2022, como em anos anteriores, os irmãos Silvas gastaram alguns milhões de reais em marketing pessoal. Porém, excelências, verdade seja dita, se todo marketing pessoal for contado como gasto pré-eleitoral, então nenhuma figura da mídia, pastores ou celebridades em geral poderão se apresentar como candidatos. Imaginem quanto o Luciano Huck já gastou ao longo de sua vida com marketing pessoal. Por essa lógica kafkiana que aqui discutimos, deveríamos entender como gasto pré-eleitoral
todos esses anos de alto investimento do Luciano Huck, caso ele se apresente como candidato? Realmente, excelências, no caso presente, nenhuma prova prova nada. Obrigado. Bem, gostaria de ouvir os ministros sobre o interesse em questionar o orador. Excelência, não ficou claro para mim a justificativa quanto aos gastos de recursos nesse período de pré-campanha, porque, na verdade, esses gastos, né, eles são controlados pela Justiça Eleitoral a partir da abertura do CNPJ, justamente para permitir essa fiscalização aí da Justiça Eleitoral. Então, não ficou claro para mim essa justificativa quanto ao gasto de recursos no período de pré-campanha. Eu gostaria de um esclarecimento quanto a esse ponto. Só complementando, senhor presidente, que ele respondesse em conjunto, se o senhor me permitir. Permito, claro. Que nesse conjunto da pré-campanha, quem tem o poder aquisitivo maior pode gastar o que bem entender, é isso? Pelo que o nobre advogado defendeu? Que ele responda em conjunto, por gentileza. Doutor advogado, o senhor tem 2 minutos para a resposta a ambas as questões. Obrigado pela oportunidade, excelências. Estamos confundindo aqui 2 momentos. O período pré-campanha, ele começa a partir do 2º semestre. E como consta nos autos, os gastos dos irmãos Silvas foi no 1º semestre. Não estamos falando de pré-campanha. Assim como a sua entrevista na rádio não tem nenhuma relação com campanha. Isso é uma confusão que foi feita pelo Ministério Público e pela contraparte, justamente para incriminar o nosso candidato. Não tem o que se justificar de quanto a pessoa gasta de seu dinheiro com a sua vida privada. Eles gastaram no período anterior à eleição, assim como gastaram no ano anterior. Não é um período pré-campanha, como determina a lei. Essa é a confusão que gostaríamos de esclarecer. Obrigado. Senhores ministros, satisfeito, excelência. Também. Muito bem. Bom, essa presidência está invertendo as ordens distração, mas, ao que tudo indica, agora sim temos a oportunidade de réplica pela banca Pinheira e Duque Advogados. Excelências, somente a decisão favorável aos candidatos resultou na admissão dessas nulidades pela defesa. Ouso dizer que, se a decisão não fosse favorável, nada disso estaria sendo discutido na presente sessão. O artigo 23 da Lei Complementar 64 de 90 diz que este tribunal formulará sua convicção pela livre apreciação dos fatos públicos e notórios e dos indícios, presunções e provas, sempre atentando aos fatos e circunstâncias, ainda que não indicados pelas partes, mas que preservem o interesse público de lisura eleitoral. Excelências, atenta ao interesse público da lisura eleitoral, o uso do aparato da Igreja e da sua estrutura para angariar votos, atenta contra o interesse público a captação ilícita de votos quando realizadas através de promessas pelos candidatos, atenta a esse interesse público a utilização de mais de 20 milhões de reais na pré-campanha, com inclusive contratação de empresas de marketing, o próprio caso da senadora Selma Ruda, como falamos anteriormente. Razão pela qual não se pode acatar essa tese de que foram utilizadas apenas como publicidade pessoal ou então como propaganda intrapartidária. Por tais razões, reiteramos os nossos pedidos. Muito obrigada. Bem. Senhores ministros, alguma indagação? Bem, então agora a tréplica do orador do escritório Peron e Simon. Está sem áudio. Doutor Max... Todos me escutam? Todos me escutam bem? Agora sim. Peço perdão. São agora sim. Os ossos dos aparatos tecnológicos, excelência. Pode começar, doutor. Pode começar? Muito obrigado. Meu primeiro ponto em tréplicas é a resposta ao ponto suscitado pela nova colega do polo adversário. Devo dizer que o parquê deixou de trazer provas de que forma teriam os irmãos Silva e mesmo a campanha se utilizado do poderio familiar
de forma não isonômica para ganhar o pleito. Não trouxeram provas robustas, não trouxeram prova de como uma família tão poderosa não teria se utilizado de todo o seu aparato empresarial para prestigiar os irmãos. E espera, isso que me causa arrepios, espera os adversários que esta corte se utilize tão somente e exclusivamente de presunções para culpar aos nossos clientes. E digo, como iniciei essa sustentação oral, que o que está em jogo aqui, sobretudo, é a soberania popular dos cidadãos do Estado do Paraná. Vejam, inclusive, trago à baila o fato de que o acórdão foi executado de pronto, de forma a caçar José e João Silva. Vejam que, diferente do que sustentou ao longo de todo o processo, os adversários, inclusive também o nobre parquet, não há perigo na demora em caçar mandatos. Vejam, há perigo na pressa, pois vejam a instabilidade democrática, a instabilidade administrativa que se instaura no Estado, no município, no país, que tem o representante indevidamente caçado, para então, apenas depois da correta apreciação do recurso, em duplo grau de jurisdição, sejam eventualmente reintegrados em seus cargos os indivíduos que tiveram suas candidaturas cassadas. Portanto, termino a minha sustentação oral agradecendo a atenção de nossos nobres colegas e também de vossas excelências, ilustres ministros e parque eleitoral, reiterando nossos pedidos pelo indeferimento dos pedidos recursais das partes contrárias e o deferimento dos pedidos recursais de José e João Silva. Ministros... Ministra Karina, ministro Luciano. Satisfeito, senhor presidente. Também da mesma forma, senhor presidente. Muito bem, então, essa presidência declara o encerramento dos trabalhos com o cumprimento a todos os oradores e a todos os ministros que participaram desse ensejo. Obrigado, boa tarde. Quero agradecer mais uma vez aos nossos excelentíssimos avaliadores por estarem aqui presentes e dedicando tanto e abrilhantando nossa competição. Quero parabenizar as equipes que foram brilhantes e rogo aos avaliadores que preencham as fichas de avaliação assim que terminar a sessão, conforme informações inseridas no chat, para auxiliá-los. Estou à disposição para sanar qualquer dúvida. Vamos encerrar a sala agora, ok? Parabéns, gente. Muito obrigada. Só dizer um negócio aqui, que é uma verdade que eu não vou repetir depois. Vocês viram que eu fiquei meio distraído, inverti ordem, tudo isso? Mas a hora que terminar, eu vou dizer que foi de propósito para testar as equipes. Mas vocês são os conhecedores da verdade. Então, olha, um agradecimento de novo à Laila, à Karina, ao Luciano. As equipes foram brilhantes. Olha, insistam, invistam. Realmente vocês deram uma belíssima demonstração de oratória jurídica, de combatividade. Então, aceitem os meus cumprimentos, todos vocês e todas vocês. Doutor Luciano? Eu também agradeço, senhor presidente, a todos, pelo convite. Dizer que, para mim, foi uma experiência boa. E parabenizar os participantes, pois eles explanaram de maneira convicta, seguro, e todos estão de parabéns. Futuro brilhante aí à frente. Na Justiça Eleitoral. Siga em frente. Eu também me alio aí às considerações de Vossas Excelências e agradeço pelo convite para atuar aqui nessa sessão juntamente com o doutor Luiz, com o doutor Luciano. Foi um prazer. Parabéns, Laila, aí pela organização do evento e os demais colaboradores. Obrigado. Essa live é de ouro, hein? Essa menina. Parabéns, Laila. Desculpa. Parabéns. Obrigada, gente. Imagina. Parabéns aí pela atuação de vocês, advogados. Foi brilhante, viu? Parabéns aí pela participação. Muito obrigada. Sucesso. Até mais. Até mais. Até mais. Até logo. Um abraço a todos. Até logo.